galerinha do canal da S10 Piseiro. Tô aqui com a Toyota Hilux 2012 automática diesel 4x4, isso é 3.0 SRB. Vamos ver essa nave aqui. Vou fazer um precinho especial para você que já tá acompanhando nosso trabalho aqui no YouTube já há muito tempo. Pega o seu veículo na troca, passa o parcelamento até em 60 vezes no restante. Toyota Hilux 2012 3.0, 4 pneu novo, te serve? Roda 17265, te serve? 4 pneu zero, coloquemos ontem, 4 pneu zero nessa nave, levo ela na sua cidade, pega seu veículo como entrada e faz parcelamento no restante, 3 meses de garantia nessa nave, lona marítima nova, olha só o pneu traseiro dessa bruta, Hilux 2012. Ah, eu não dou conta de financiar que eu moro no outro estado. Não tem nada a ver. Chama nós no WhatsApp aí que eu faço um parcelamento pra você até 60 vezes. Você pode estar até fora do Brasil. Se você estiver fora do Brasil, nós vamos financiar essa bruta no seu nome. Ah, não tem contra-cheque. Não precisa de contra-cheque pra você comprar uma caminhonete aqui na S10 Piseiro. Chama nós aí agora. Bora ver as tripas dessa bruta. Toyota Hilux 2012 SRV diesel 4x4. Te serve essa potência? Te serve a bruta? Máquina. Essa é máquina. Desce o dedo no like, compartilha. E se você quiser dar um veículo como entrada, nós pega qualquer veículo na troca de qualquer lugar do Brasil. Leva ela na sua cidade, já volta no seu veículo. Nós racha o caminho, nós leva dentro da sua garagem, nós combina de todo jeito. Já é seguidor? Segue nós aí que você vai pegar confiança no nosso trabalho. Que tem vídeo aqui dos compradores que compra caminhonete com nós. De todo lugar do Brasil, vem buscar aqui na S10 Piseiro, nós leva. E se você quiser uma Chevrolet D20 custom 1995 com direção hidráulica, chama nós no zap 62 99923 6671. Hilux 2012. Tem interesse nessa máquina? Vendemos à vista, parcelado, pegamos seu veículo como entrada. Manda as fotos do seu veículo aqui agora no WhatsApp. Pera aí, não marca sua passagem agora não. Bora ver as tripas da bruta primeiro. E as portas da bruta já tá aberto. Bora cair pra dentro. Hilux 2012. Com preço especial pra você que já vem acompanhando o trabalho. Que é uma Hiluquinha 2012, 12, automático, ar-condicionado digital. Essa aqui é a SRV 3.0. Te serve? 2012, nós tá com a nave aqui esperando você vir buscar de qualquer lugar do Brasil. Ou então nós leva pra você. Hilux automática 2012. Bora ver o KM dessa bruta. Se te servir, chama nós no zap 62 99923 6671. 250 mil KM rodado. E vou fazer preço. E a nave já tá ligada. Desceu o dedo no like, compartilhou o vídeo. Na hora que você for mandar mensagem para mim, compartilhe o vídeo do carro que você tá querendo, para mim saber qual que é, porque tem mais de 500 vídeos aqui no canal da S10 Piseiro de Veículos disponível para você, daqui e da outra loja. Compartilhe o vídeo aqui no meu WhatsApp. Esse é o WhatsApp, você pode mandar mensagem qualquer dia, qualquer horário, mensagem. Eu não vou garantir que eu possa atender todo mundo, porque é muita gente ligando. E nós trocou de celular e perdeu muitas mensagens. Se você tiver interesse, você manda de novo. Se já mandou mensagem aqui, porque nós trocou de celular e perdeu muitas mensagens aqui na de clientes que estavam querendo veículo aqui. Manda mensagem de novo se você realmente tiver interesse em comprar. Pode mandar a mensagem que a gente vai estar respondendo assim possível, mais rápido. Agora, se você quiser D20, nós tem Chevrolet D20 carroceria de madeira também. Tem duas, tem outra lá fora, SW4 2001. Olha a outra branca lá, a branca tá lá fora. Tem S10 2011, tem F200 2018, 18 HPR. As naves tá aqui, só chamar nós no zap, nós vai negociar. Vou fazer essa Toyota Hilux 2012 SRV 3.0 automática 127.900. Se for inscrito do canal, eu vou fazer um desconto para você que já vem acompanhando nosso trabalho, vem compartilhando os vídeos.
e ajudando esse canal a crescer cada vez mais. E na hora que fizer 100 mil inscritos na S10 Piseiro no YouTube, nós vai fazer uns carro aqui, uns preços especial. Aniversário de 100 mil inscritos da S10 Piseiro no YouTube, não nas outras redes sociais. Tem TikTok, Kawaii, Instagram, Facebook, todas as redes sociais você vai encontrar S10 Piseiro. Chama nós no zap agora. Boa tarde, galerinha do canal da S10 Piseiro. Trouxemos aqui o cliente lá do Tocantins. Qual que é a cidade, meu amigo? Caseara, Tocantins. Caseara. Como que você encontrou o S10 Piseiro? É, através dos canais YouTube, no TikTok, Instagram. Sempre eu sou seguidor do Daniel aí. Sempre vendo as entregas das caminhonetes aí no Brasil inteiro. Eu digo, vou comprar um também. O que, que você achou do atendimento? Foi muito bom o atendimento dele. Buscou na rodoviária? Foi buscar nós na rodoviária. Demorou, mas chegou lá. Demorou, mas chegou. Mas quanto isso, nós estávamos lá no 44. O documento do seu carro já está aqui. Uhum. Chegar lá, só transferir. Contrato de compra e venda. Tranquilo? Tranquilo. A chave da máquina. Valeu. E é o presente de aniversário. Parece que até aniversário você fez nessa 10%. Fez aniversário aqui nessa 10%. Rolou bolo, rolou tudo aqui. E a camiseta do canal da S10% também de brinde. Isso. E vai ter mais um brinde para vocês, qualquer um de vocês, se quiser aqui o copo. O copo anda na casa aí, parceria com a S10PZ também, pra quem tá bom. Agora vai ter mais um brinde. Eu vou fazer umas perguntas. Se algum de vocês acertar as perguntas, vocês vão escolher qualquer caminhonete aqui, ou nessa loja, ou na outra. Uhum. Que vocês vão levar, só mais uma, né? Que vocês são muita gente. Você pode escolher qualquer caminhonete, daquela que tá lá fora. Se você acertar as perguntas do canal da S10 Piseiro. Isso. Vou fazer. Quantos vídeos que a S10 Piseiro postou até hoje? 21. Vou botar aqui, depois nós vamos confirmar pra ver se tá certo. Falou 21. Quantos inscritos tem na S10 Piseiro hoje? Tem 72 mil e alguma coisa. Eu vi lá. 72 mil você falou, né? 72 mil. Isso. Agora nós vamos ver se tá certo. Uhum. 72 mil e alguma coisa? Pode é, agora coisa? Se alguma coisa eu não levo muito direito, não. Mas essa é a final. Quanto que começou o canal da S10 Piseiro? Nossa senhora. Vocês vão perder a caminhonete, vocês têm que pensar. Só tinha essa pegada de risco. Mas tem mais que fazer antes. Eu vi isso aqui. É. Eu vi isso aqui, não levo mais, não. O dia, moço, fala o dia. Vai comprar a caminhonete dezembro. E levar outra. Dezembro. Vocês podem escolher qualquer uma. Tem caminhonete de 200 mil aqui, 300 mil na outra loja. Dezembro. Vamos ver se tá certo. Dezembro. Nossa, não perdi a caminhonete. Fica assistindo antes que vim, mano. Tá é surpresinha. Nossa, eu falei que tinha uma surpresinha pra você. Eu assisti os vídeos das caminhonetes, mas não prestei muita atenção. Quantas redes sociais tem a S10 Piseiro? Quatro redes sociais. Nossa, quatro redes sociais. TikTok, YouTube, Kawaii. Instagram. Kawaii. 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 É. Essa aqui você acertou. Uhum. Inscrito, falou 72. Qual que é o horário do vídeo da S10 Piseiro todo dia? É às 9. Não, das 6 às 16. Geralmente eu vejo lá às 7 horas da noite, sempre cai uns vídeos novos. Tem 10, horário, 10, todo 6, dia tem horário. Se for inscrito. Deve ser às 10, parece. Não, mas cai lá no. Não, é automaticamente. Tem um horário certo, fala aí, chuta aí. 16 às 10. Não, tem um horário certo. Mas é um horário só, né? É um horário certinho. Todo dia, se for inscrito no canal, chega a mensagem. Tá! Tá certo? Esse é o horário do meu, às 9 horas da noite. 9 horas. Tá bom. Agora vamos ver o último. Se é inscrito no canal da S10 Piseiro, quem que é o celular que acompanha? Da mulher? O meu. Vê aí. Eu sou inscrito. Pra aqui. Foi inscrito, já tá no rumo. Pode levar D20 também, tem duas D20. É o que vocês quiserem. Triton, Hilux 2024. Mais um brinde que vocês vão levar. Compra um, leva dois. Tá olhando as perguntas, não, né? Não vai, não. Não traga aqui pro meu lado, não, bicho. Dá 17 horas, 76. É, escrito. Não, só não precisa olhar, não. Então, escuta aí. Deixa eu só testar lá, moço. Só
ver se ela é realmente inscrito no canal. Tá no rim, vamos ver. Tô inscrito. Não, siga no TikTok, não. É inscrito, ainda tem o sininho de notificação ativo, homem. Rapaz, mas tu é seguidor mesmo, bicho. Esse é seguidor. Agora ele acertou. É inscrito? Uhum. Acertou, é inscrito. Ok. Inscrito, o que mais que você acertou que eu falei agora? As redes sociais ele acertou também. Só que aí ele errou. Quantos vídeos S10 Piseiro tem? 575 vídeos. Ei, você mesmo mostrou também? Ah, é, eu vi, mas foi no mas eu não sabia o que eram os 500, mas eu sabia que eu vi no Instagram. 575 vídeos postados no canal da S10PZ. Perdi uma vez. Mais um. O dia que começou o canal na S10PZ, o canal, 17 de janeiro, você falou dezembro. Foi. 17 de janeiro de 2022, começou o canal na S10PZ. Que foi inaugurado o canal da S10 Piseiro. As redes sociais se acertou, inscrito você é. E as quantidades de inscritos você falou 72 mil, né? Foi. 76.315 hoje. Agora, que eu acabei de olhar pra fazer. Só no YouTube, né? Só no YouTube. As outras redes sociais não tá aqui, não. Só no YouTube. E o horário dos vídeos você não esqueceu também. Às 19h25, todo dia. É. É mais ou menos a hora que cai lá, todo dia cai a notificação. Tem que olhar, tem que olhar tudo pra poder ser vindo, pra saber. Porque chegar aqui tem surpresinha pra você ganhar mais. Isso. Mas eu vou dar mais uma camiseta pra vocês, tá bom? Tá bom. E a galera tá descendo pro Tocantins. Qual que é a cidade do Tocantins? Manda um alô aí. Caseada. Caseada? Pronto, a galera tá descendo pro Tocantins na nave. Fé em Deus, vai dar tudo certo, mano. S10 Piseiro torrou mais uma hoje. Vem buscar a máquina aqui na S10 Piseiro. Falou, meu irmão, com Deus. A bichona agora vai andar. A bichona agora vai torar no mundo. S10zinha foi embora. Vamos partir para outro. Já estamos com essa Hilux SRV 2012. Olha aí a nave que entrou na loja. Hilux 2012 com controle de estabilidade. Te serve essa bruta? Chama nós no zap. 2012 com controle de estabilidade. Pega qualquer veículo na troca de qualquer lugar do Brasil. Tem D20, nós tem todo modelo de veículo que você quiser. Aqui na S10 Piseiro, você vai encontrar. E nós leva para você também em qualquer lugar do Brasil. E eu já tô de volta. Cheguei do Pernambuco. E já tô esperando aparecer Magambira. A bolsa já tá arrumada. Só é me chamar no zap aí. Agora eu vou atualizar as conversas de todo mundo aí que mandou mensagem para nós. Que eu tava viajando. E vai chegar mais caminhonete semana que vem. Já tá a revisão, a oficina já tem umas, lava jato e vai entrar mais S10. Fica ligado no canal, S10 Piseiro, compra e venda de veículos.